Menos de um minuto do lançamento. Tem algum relógio? 9, 8, 7, 6, contagem regressiva. 3, 2, 1, 0. Ai, lá vai o nosso foguete. Carregando a Amazônia. Nossa, muito bom. Lá vão dezenas de anos de trabalho de todos nós. Uma sua eterna morada. Eu calmo. Mas que ele está. Eu falei com. Stage performance normal. Arudi KB Groshna Kenusar. Bom, esses. Nossa, olha lá. Olá. Um evento significativo. A gente deve ter aí aproximadamente 1 minuto e 42 segundos de separação do primeiro estágio. Estamos com 1 minuto. De voo do quarto estágio para chegar até a órbita nominal dele, que é em torno de 700 quilômetros. Olha lá, ministro, respirando forte, né, demonstrando a emoção que está sentindo. Nós estamos com 488 quilômetros de altitude nesse momento. Quanta coisa o programa espacial permite que se desenvolva, quanto crescimento da indústria, fortalecimento esse programa permite. A equipe do Ministério está acompanhando. A gente aguarda agora esse próximo grande evento, que é a abertura do painel solar. I am extremely happy to declare in Brazil. As well, o monitoramento de nós brasileiros, a importância que tem. Era of the Brazilian industry for satellites and development in Brazil. It brings inside a piece the multi mission platform that can be used for other satellites. So, okay. Pessoal, acabou de acontecer aqui o lançamento então do satélite Amazônia 1, né? Satélite de fabricação nacional. Parabéns aí a todos aqueles que trabalharam desde o início do projeto até hoje, né? E vão continuar trabalhando, acompanhando logicamente esse satélite, mas o projeto nacional, fabricação nacional, né? Aqui com o diretor do INPE, o Clésio, para ter ali a Agência Espacial Brasileira, Moura, ali, tá, participou também lá no INPE, né? Então, gente, uma coisa muito importante para o nosso país aqui hoje, né? Como todo lançamento, muito lindo, muito ajustado, tudo certinho aqui. Parabéns, né, a toda a Agência Espacial Indiana também pelo trabalho magnífico aí de realizar esse lançamento. Então, gente, aí, estamos junto com a Índia, né, no lançamento para o espaço. E esse é o primeiro de muitos deles que a gente vai fazer em conjunto, tá? Grande abraço. Namastê. Aí. Namastê. Até... Namastê. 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 Namastê.